A Chevrolet apresenta a perfeita integração mecânica estilo. O novo Chevette. Motor gasolina ou álcool. Agora também 1.6. Nova transmissão com quinta marcha opcional. Que carro é esse, moço? É o novo Chevette. Que beleza! Novo estilo. Tá mudado. Consequência lógica da evolução mecânica. Isso é que é viver na linha, hein? Eu posso? Novo interior, todo redesenhado, com novos itens de conforto. Opa! É amplo, né? Desculpa, velho. Desculpe. Senhores motoristas que se dirigem à saída 29 devem se precaver de um grande congestionamento. O novo Chevette, o show do trânsito.